Olha aí, pessoal, sábado, dia 7 de março. Observa aqueles dois barcos lá, ó, competição de sailing, já baixando o balão. Ó. Estava com vela balão, uma preta, né? Ó, estão montando a boia, estão fazendo a boia. Ó. Ó, vão cambar. Ó, trabalho de equipe. Ó. Interessante, pois é, cada um cambou por um lado lá, né? Ah, quem camba por um lado vem pro lado de cá. E quem camba lá pro Boreste vai pro outro lado, tá vendo? Competição de sailing, um barco muito competidor. Tem equipes aí, né? Aqui é Guaíba, pessoal. Pra vocês, ó. Que show! São vários barcos, né? Vou mostrar o trabalho. Tá vendo aquele ali chegando com o balão, ó? Bem na boia para vocês, ó. Ó, chegando com a vela balão, vai montar a boia, atenção, equipe preparando, ó, já recolheu o balão, ó, trabalho de equipe, recolhe o balão, fazendo a boia, ó. Torno de 12 barcos. Isso é legal, né? Aí tu tem essa oportunidade. Estou passando aqui. Amarela tá ali, né? Pessoal, cara, é. Aí do outro lado, uma competição de laser. Hoje tá muito lindo esse. Ó, comissão de regata. Comissão de regata ali, Veleiros do Sul. Aí lá uma competição de laser, ó, montando aquela boia vermelha lá, ó. Monotipos laser, né? Mas lá não tem só laser, ó, lá não é laser. Pois é, cara. Eu acho que é aqueles lasers. Tem laser ali. E tem aqueles. Eu me esqueci o nome. Que é um laser que. Um trapézio, entendeu? Anda muito, ó. Estão montando lá, pessoal. Então nós vamos fazer esta. Tô vendo. Eu tô passando por essa boia aqui para não atrapalhar ninguém. Estou montando aquela boia lá, eles estão montando essa outra e nós passamos no meio. É isso aí. Aí são vários barcos, aí é um monte. Aí está o camarada lá na proa. Aí o que? Observando os competidores. É isso aí. Sábado de Guaíba. Olha o que anda aquele barco lá, ó. Pode Flávio acompanhando lá, ó. São competidores, né? Aqui o Rio Grande do Sul, Guaíba, isso aqui é um berço de competidores. Aqui sai campeões, sai competidores para todo o Brasil correr aí. Aqui, ó. Bom de vento, né? Aqui o cara sai pronto. Aqui tu aprende os quatro ventos e todas as ondas. Aqui o. Eu falo os gaúchos, onde a porca torce o rabo. Aqui tu tem que te virar, meu irmão. Show, pessoal, show. Ó, o rapaz lá com laser montando a boia vermelha lá. Ó, ó, encosta na boia. Interessante, ele foi pro outro lado. Não, olha a técnica dele, ó, pra ganhar do outro. Olha lá, ó. Ele deu uma cambada em cima da boia. Pá, isso é atleta, cara. E o outro veio natural por fora. Tática do cara, hein? Que tática do cara. Valeu.